segundo livro dos Reis, capítulo de número 3, Antigo Testamento. E eu quero falar nesta noite sobre Deus interfere em nossa crise. Deus interfere em nossa crise. Seja qual for a sua crise e em qual área, Deus interfere. Diz aí para o irmão do seu lado, Deus interfere na nossa crise. Crise é o desencontro entre o alvo planejado e o resultado alcançado. Quando há um desencontro daquilo que nós planejamos em relação àquilo que alcançamos, nós entramos num conflito, num choque, seja em qualquer área. No entanto, Deus participa de todos os momentos da nossa vida e não está surdo, inerte aos nossos desafios, sejam eles pessoais ou coletivos. Segundo o livro dos Reis, capítulo 3, nós vamos ler do versículo 15 até o versículo 20. Mas se o irmão quiser manter sua Bíblia aberta em todo a sua Bíblia aberta nesse texto, nós vamos caminhar um pouco em todo este capítulo. E muito poucas vezes vamos sair dele nesta noite. Diz assim, versículo 15: Ora, pois, trazei-me um tangedor. E sucedeu que, tangendo o tangedor, veio sobre ele a mão do Senhor. E disse: Assim diz o Senhor, fazei neste vale muitas covas. Porque assim diz o Senhor, não vereis vento, nem vereis chuva. Todavia, este vale se encherá de tanta água que bebereis vós e o vosso gado e os vossos animais. E ainda isto é pouco aos olhos do Senhor. Também entregará ele os moabitas nas vossas mãos, e ferireis todas as cidades fortes e todas as cidades escolhidas, e todas as boas árvores cortareis, e tapareis todas as fontes de água, e danificareis com pedras todos os bons campos. E sucedeu que, pela manhã, oferecendo-se a oferta de manjares, eis que vinham as águas pelo caminho de Edom, e a terra se encheu de água. Quantos podem dizer amém? Mantenha a Bíblia aberta aí do seu lado, anote se você quiser, rabisque a borda da página da sua Bíblia, se você achar que isso não é ruim. Essas informações vão servindo para nós como subsídio para uma vida bem sucedida, abastecida pela palavra de Deus. O texto que nós lemos revela para nós os fatos que ocorreram em Israel após a morte do rei Acabe. Todos os irmãos sabem que Acabe foi um rei ímpio, que não temeu a Deus, e para piorar, para aumentar a sua impiedade, ele ainda se casou com Jezabel, que era sacerdotisa de Baal e de Azera, e oficializou o culto idólatra a estas duas divindades pagãs no território de Israel. Com a morte de Acabe, a Bíblia diz que começou a reinar sobre Israel, nesse texto está escrito, versículo 1 e versículo 2, começou a reinar Jorão, filho de Acabe. Neste tempo reinava em Judá o temente rei Josafá. Na mesma proporção que Josafá temia a Deus, Acabe e Jorão não temiam ao Senhor nem o honravam.
Os versículos de números 4 e 5 vão mostrar para nós que durante o reinado de Acabe, os povos de Moabe ou os moabitas, que eram descendentes, uma observação histórica importante, os moabitas eram descendentes do relacionamento incestuoso de Ló com a sua filha mais velha, assim como os amonitas eram descendentes de Ló da sua relação incestuosa com a sua filha mais nova. É só dar uma lida lá em Gênesis capítulo 19. Então, os moabitas pagavam tributos, pagavam impostos e pagavam taxas de importação para Israel sob o reinado de Acabe. Com a morte de Acabe, a Bíblia diz que o rei de Moabe, Mesa, decidiu não mais pagar os tributos nem as taxas de importação e organizou o seu exército para vir contra Israel. Esse é o contexto histórico para você entender do que eu vou falar. A Bíblia diz que o rei de Moabe organizou o seu exército para marchar contra Israel e Jorão, rei de Israel, filho de Acabe, diz o versículo de número 6, passou o seu exército em revista. E Jorão chegou à conclusão que ele não tinha condição, ele não tinha força militar suficiente para ir à guerra contra os moabitas. Então a Bíblia diz que ele pediu ajuda. Eu já ia dizer, ele telefonou para Josafá. Não, ele não telefonou. Ele pediu ajuda a Josafá, rei de Judá. Pediu apoio a Josafá, rei de Judá. E a Bíblia Sagrada diz que Josafá respondeu ao rei de Israel dizendo: eu sou um contigo e o meu exército é um com o teu exército. A Bíblia diz que Josafá, quando veio para reforçar o exército de Israel, ainda trouxe consigo o rei de Edom, consequentemente o seu exército. Edom, que é conhecido na história como Idumeia. E a Bíblia Sagrada diz que aqueles três reis, com os seus exércitos, marcharam pelo deserto de Edom, ou pelo deserto da Idumeia, para irem contra os moabitas para a guerra. Aliás, deixa eu fazer um destaque, porque eu já aprendo uma lição serena e extraordinária aqui. Se você não aguenta sozinho, peça ajuda. Diz aí para o teu vizinho, peça ajuda. Peça socorro. A Bíblia Sagrada diz que há amigos que são mais chegados do que irmãos. Mas, vamos lá. À medida que eles vão caminhando no deserto, o texto bíblico vai mostrar para nós, isso de maneira bem específica no versículo de número 2 e 3, que Jorão, como seu pai, era um murmurador e idólatra. Não temia a Deus, nem honrava a Deus. E andar com murmuradores, ímpios e idólatras, é um problema na sua trajetória, porque isso interfere na ação de Deus em favor daqueles que são seus. Por conta disso, a Bíblia diz que eles se perderam. Isso está no versículo de número 9. Eles se perderam no deserto de Edom, se perderam no deserto da Idumeia e estavam andando em voltas, andando em círculos, sem conseguirem se situarem de onde estavam. Presta atenção nisso, quando você está fora do plano de Deus, você fica andando em círculos, não sai do lugar, faz, mas não termina, ganha, mas não acumula, recebe, mas não desfruta, porque está fora do plano de Deus. Se não for pedir muito, diz para o irmão do seu lado: não sai da vontade de Deus. Não sai da vontade de Deus. Então o texto vai dizer que eles estão andando em círculos. E quando eles estão andando em círculos, a Bíblia Sagrada diz que o rei Josafá, é o rei Josafá, versículo de número 11, que diz assim: não há aqui algum profeta do Senhor para que consultemos? É interessante como o servo de Deus, fiel,
sente necessidade de ouvir a voz de Deus quando percebe que as coisas não estão fluindo como se havia planejado. Porque é a voz de Deus quem dá direção, é a voz de Deus quem dá alento, é a voz de Deus quem fortalece, é a voz de Deus quem dá renovo, é a voz de Deus quem restaura. Aqui começa um processo em que Deus interfere naquela crise. Eles estão num ambiente de guerra, estão perdidos num deserto na sua própria terra, não sabe para onde ir. A Bíblia Sagrada registra que, como já estavam há alguns dias andando em voltas no deserto, sete dias, versículo 9, andando em volta no deserto, o gado estava com sede e com fome. Por que gado, pastor? Porque o exército ia uma parte a cavalo e uma parte a pé, mas nas guerras de então se levava rebanhos, porque aqueles rebanhos eram que serviam de alimentação para os soldados no período da guerra. Então não se saía para a guerra apenas com os cavalos, saía-se para a guerra também com animais que serviriam para a manutenção do exército no período da batalha. Se falta água e se é deserto, portanto falta alimento, o gado está morrendo de fome e de sede. Então há uma crise. Mas no momento que alguém diz: vamos consultar um homem de Deus, vamos consultar um profeta, vamos consultar ao Senhor, abriu-se uma oportunidade para Deus entrar na crise e apresentar soluções. O Senhor Deus só interfere nas nossas crises quando nós nos lembramos que precisamos dEle, quando nós nos voltamos para Ele, quando o nosso coração deseja ouvir a sua voz. Eu quero extrair desse texto algumas lições, e aí agora a gente vai compreendendo o desfecho desse acontecimento, mas eu quero extrair algumas lições que vão servir para a nossa vida. Eu vou repetir: eu não sei qual é a sua crise, se ela é na área emocional, financeira, familiar, física, política, econômica, mas eu sei que Deus é poderoso para interferir na crise que você está passando. Amém? A primeira lição que eu quero extrair desse texto está nos versículos de número 10 e nos versículos de número 13. Qual é a lição, pastor? Antes de ler o versículo, eu vou lhe falar a lição. A lição que eu extraio desses dois versículos é: Deus não é culpado dos nossos erros. Vou repetir: Deus não é culpado dos nossos erros. Diz aí para o teu vizinho: não culpe Deus pelas suas decisões erradas. Não culpe Deus. Mas, Senhor, por que o Senhor permitiu? Mas, Senhor, por que o Senhor me colocou nisso? Mas, Senhor, por que que o Senhor não me avisou antes? Aí o Senhor diz assim: porque você não me perguntou, santo. Você não conversou comigo primeiro para eu te orientar. Então olha o que diz o versículo 10. O rei de Israel, Jorão, diz assim: ah, o Senhor nos chamou a esses três reis para nos entregar na mão dos moabitas. O cara está desviado, idólatra, não teme a Deus, arruma uma guerra e agora está dizendo que foi Deus que os reuniu para os entregar nas mãos dos seus inimigos. Só que Jorão era um indivíduo tão atribulado, tão perturbado, que no versículo 13 o irmão vai perceber que quando ele chega na frente do profeta Eliseu, Eliseu olha para ele e diz assim: o que eu tenho contigo? Por que você não vai procurar os profetas do teu pai Acabe e os profetas da tua mãe Jezabel? Aí de novo Jorão diz: não, porque o Senhor chamou esses três reis para entregar nas mãos dos moabitas. De novo ele culpa Deus. Aí no versículo 14, Eliseu diz assim: eu te digo, Jorão, vive o Senhor dos exércitos, em cuja presença eu estou, que se eu não respeitasse a presença de Josafá, eu nem olharia para a tua cara. Eliseu é homem de Deus e sabe que Jorão, repito, é um idólatra, insano, sem temor de Deus, sem respeito por Deus, sem honra por Deus.
É interessante que Josafá, repito, temente a Deus, está no mesmo barco, perdido no deserto, com a mesma sede e com a mesma fome, e em nenhum momento ele culpa a Deus. Por quê? Porque quando você está na presença de Deus, você não tem necessidade de atribuir a Deus o resultado das suas dificuldades. Você procura Deus para que Ele abra uma porta de escape para a tua vida. E eu vou dizer com toda ênfase: Deus é Deus, e Ele nunca deixa quem lhe teme na mão. Aleluia. Mas é interessante que Deus não pode ser a causa das nossas dificuldades. Ele não é a causa. A Bíblia diz em Lamentações capítulo 3, versículo 39, assim: de que se queixa o homem? Dos seus próprios erros. Ou seja, os nossos lamentos e os nossos ais e as nossas angústias são causadas por nós mesmos. O Senhor não nos causa tais problemas. No livro das Lamentações de Jeremias, capítulo de número 5, o versículo de número 16, o profeta, traduzindo o lamento de Israel, diz assim: caiu a coroa da nossa cabeça porque pecamos. A expressão é: perdemos a honra porque pecamos, perdemos a honra porque erramos. Então, é da natureza humana ficar atribuindo a alguém a culpa dos seus fracassos e das suas crises. Isso vem do Éden. Adão, comesse do fruto que eu te ordenei que não comesse, a culpa é da mulher, foi a mulher que o Senhor me deu. Eva, você comeu do fruto e ainda deu para Adão, a serpente me enganou. Ou seja, a natureza humana, nós temos dificuldade de admitir que a dificuldade foi causada porque eu falhei no processo. A dificuldade é porque eu tomei a decisão errada. A dificuldade é porque eu não soube como conduzir a situação. Quando eu reconheço a falha e não atribuo a Deus a culpa ou a causa, mas atribuo a Deus o reconhecimento da sua capacidade de solucionar o problema, apesar de eu ser o causador da situação, Ele, em sua infinita benignidade, olha para mim e diz: eu vou te ajudar, eu vou te socorrer, eu vou te tirar dessa buraqueira, porque eu amo você e não posso deixar você passar por isso aí sem que a minha mão se envolva em teu favor. Aleluia. Eu já disse para os irmãos de uma experiência que eu vivi uns anos atrás. Jones era bem pequeno, devia ter uns 6 anos de idade. Eu cheguei de viagem, quando eu coloquei o carro na garagem, antes de tirar a mala do porta-malas, Johnny chegou com as duas mãos estendidas e disse: pode bater, pai, eu sei que eu vou apanhar mesmo, eu sei que eu errei, o senhor pode bater logo. Eu olhei para ele e falei assim: o que você andou fazendo que você quer apanhar assim de graça, nessa facilidade? Qual foi o caso? Ele disse: não, eu sei que o senhor vai ver, e quando o senhor ver, eu vou ficar de castigo mesmo, bate logo. Eu disse: não, vamos fazer, vamos ver o que é. Deixei a mala, né? O camarada querendo apanhar nessa espontaneidade. Deixei a mala, vamos ver o que é está acontecendo. Ofereci o meu dedo menor, ele segurou no meu dedo menor e me puxou para o meu gabinete. Quando ele chegou na minha biblioteca, queridão, ele tinha colocado uma cadeira. Até onde ele alcançou? Ele derrubou todos os livros, jogou no chão, abriu, amassou, breou, babou, melou, fez o furdunço. E eu olhei para aquela coisa e falei: mas você fez tudo isso? Ele disse: é, pode me bater. Eu disse: vamos fazer um negócio? Deixa eu tomar banho, almoçar e a gente resolve depois. E aí fui, peguei a mala, tomei um banho, puxei para dentro do banheiro, coloquei para tomar banho comigo. Depois fui almoçar, coloquei no meu colo e dei da minha comida. Por alguma razão, a comida do pai, a comida da mãe é mais gostosa do que a comida do menino. Então puxei, botei no meu colo, dei da minha comida, comemos juntos. E quando terminei de almoçar, eu falei com ele: agora vamos descansar. Ele disse: pai, bate logo. Eu disse: não, vamos dormir. Aí peguei, puxei, coloquei deitado em cima do meu peito e dormimos à tarde. Quando terminou, quando acordei, eu falei: agora vamos resolver o problema.
pega uma flanela e vem me ajudar. E ele pegou um pano, embolou a mão de pano e veio. E eu fui pedindo, ele ia me dando os livros, eu ia limpando e arrumando. Terminamos lá para as 9, 10 horas da noite, suados. Ele tirava o suor da testa. Quando terminamos de arrumar tudo, eu falei, prontos? Pronto. Agora faz assim. Aí ele fez assim, disse, vamos tomar banho e dormir, que o pai está cansado. Ele disse assim, eu não vou apanhar. Eu perguntei, não já resolvemos o problema? Já. Não já arrumou tudo? Já. Então não tem para que apanhar, vamos descansar. Eu estou usando isso para te dizer que se eu, pai, humano, possessivo, propenso a todas as falhas da vida humana, consigo ajudar um filho a resolver um problema, imagina o pai de toda a graça, de toda a bondade, de toda a misericórdia, de toda a complacência, o que não é capaz de fazer contigo quando você faz uma bagunça na vida. Ele vai entrar na tua crise e vai resolver com você. Oh, aleluia! Vamos lá. A segunda lição que eu quero extrair desse texto para você está no versículo de número 11. O versículo 11 diz assim, deixa eu falar a primeira lição. A lição é, o crente fiel quer ouvir a voz de Deus. Diga comigo, o crente fiel quer ouvir a voz de Deus. Olha o versículo, está todo mundo perdido, está todo mundo no deserto, o Jorão está murmurando. Aí Josafá diz, não há algum profeta do Senhor para que consultemos ao Senhor por ele? Então respondeu um dos servos do rei de Israel e disse, aqui está Eliseu, filho de Safate, aquele que lavava as mãos do profeta Elias. Preste atenção, quem sente necessidade de ouvir a voz de Deus não é Jorão. Jorão está desviado, atribulado, idólatra. Quem sente falta da voz de Deus é Josafá. Uma pessoa que se relaciona com Deus, um homem ou mulher, que está acostumado a trilhar a sua vida sob a direção divina, quer ouvir Deus falar. Pessoas assim não tomam decisões, ou pelo menos não toma a segunda decisão antes de ouvir Deus, já que reconhece que a primeira já foi tomada de maneira equivocada. 1 Samuel capítulo 3, versículo 10. Quando o Senhor chama Samuel no templo, Samuel diz assim, fala Senhor, o teu servo ouve. Livro de Jó, capítulo de número 33, versículo de número 14 e 15, a Bíblia diz assim, gosto muito desse texto, o Senhor fala uma vez e ainda duas, se os homens não lhe atendem. Fala-lhes a terceira vez quando caem sobre a cama e adormecem em profundo sono. O que o texto está dizendo é que Deus falou contigo uma vez, mas você estava muito apressado, muito corrido e sufocado e não parou para dar ouvidos. Aí o Senhor cria uma segunda situação e fala com você a segunda vez. Mas você ainda não entendeu, não teve tempo, não prestou atenção, não está consultando ao Senhor. Aí Deus espera você deitar, dormir, e quando você dorme, Deus fala com você enquanto você está dormindo, enquanto você está descansando, mas Deus fala. Diga comigo, eu sinto falta da voz de Deus, aleluia. Você precisa entender isto, Deus fala. Provoca teu vizinho e diz para ele, Deus fala. Ele não é mudo. Não é o Deus que tem boca e não fala, ele é o Deus que dá a sua voz. E o crente fiel quer ouvir a voz de Deus. Então presta atenção nisso. Já está errado, já empenou o trem. Você já está no deserto, já está morrendo de sede e fome. Não toma a segunda decisão sem primeiro parar e ouvir Deus falar
com você. Porque a resposta no deserto pode ser diferente da resposta que ele ia te dar enquanto você estava em casa. Enquanto Josafá estava lá no palácio, Deus poderia ter dito: Josafá, não se mete nessa confusão de Jorão. Mas ele já se envolveu, já está no deserto. Agora Deus não vai dizer: não se mete na confusão, está perdido. O que ele precisa agora é que o Senhor o tire do deserto. Então vamos consultar ao Senhor para ouvir uma direção de Deus para a minha vida e para a nossa vida. Consulta o Senhor. Quando eu digo consulta ao Senhor, não estou te dizendo consulta o profeta. O contexto ali era outro. Eles vão consultar o profeta, mas na dispensação da graça nós temos o Espírito Santo habitando em nós. Então eu não gostaria que você aprendesse o hábito de ir na casa de alguém que Deus usa em profecia para forçar aquela pessoa a profetizar para você. Eu acho que você deveria sim ter pessoas de oração, companheiros de oração, gente que intercede, que você possa confiar e dizer: ora por mim, que eu preciso de uma resposta da parte de Deus, ok? E se Deus quiser usar um profeta para falar com você, ou alguém que ele usa em profecia, fica tranquilo que o Espírito Santo usará alguém de perto ou alguém de longe. Até cruzando a avenida da cidade, ele manda alguém colocar o dedo na tua testa, mas ele te dá uma resposta, porque Deus tem prazer em falar com aqueles que buscam a sua face. Então a primeira lição que eu extraí daqui é: Deus não é culpado pelos meus erros. A segunda lição é que o crente fiel quer ouvir a voz de Deus. A terceira lição é: se você quer ouvir Deus falar, você tem que descer. Provoca o vizinho assim, bem de leve, fala, dá uma pirraçadinha nele e fala assim: tem que descer, varão ou varoa. O cara não quer descer do tamanco, não quer descer do salto alto, não quer mergulhar na presença. E quer ouvir a voz de Deus. Olha o versículo 12. E disse Josafá: está com ele a palavra do Senhor. Olha que coisa linda. Olha o que o rei de Judá está dizendo sobre Eliseu. Está com ele a palavra. Está com ele a resposta do Senhor. Aí Josafá diz assim: então o rei de Israel e Josafá e o rei de Edom fizeram o quê? Fizeram o quê? Ah, fala sério, eu não ouvi. Fizeram o quê? Desceram. Por que desceram? Porque por incrível que pareça, não se ouve Deus falar se não houver disposição de descida, disposição de humilhar-se, disposição de caminhar na direção da sua voz. Jeremias 18, versículo 2, o Senhor aparece a Jeremias e diz assim: desce à casa do oleiro e lá te farei ouvir as minhas palavras. Desce. Lá no profeta Ezequiel, capítulo de número 3, versículo de número 22, Ezequiel tem uma visão extraordinária, e esse é o capítulo onde Deus conscientiza Ezequiel do peso do ministério profético. Nos versículos anteriores, o Senhor diz assim: se eu te mandar falar a alguém, e tu não falares, e esse alguém morrer no seu pecado, eu cobrarei o seu sangue de ti. Se eu te ordenar falar e tu falares e o indivíduo não se arrepender e morrer no seu pecado, não cobrarei de ti o seu sangue, e se ele se arrepender, tu terás salvo uma alma. Aqui Deus está revelando a Ezequiel a grandeza do ministério. Aí Ezequiel diz assim: e a mão do Senhor estava sobre mim ali, e ele me disse: levanta-te e sai ao vale. Olha para mim, o vale fica onde? Para cima ou para baixo? Para baixo. E ali eu falarei contigo. Deus não fala com o crente no tamanco, cheio de jactância, de orgulho espiritual, cheio de prepotência espiritual. Ele não fala. Por quê? Porque ele resiste aos soberbos, mas dá graça aos humildes. Então,
desce, que Deus vai falar. Mergulha, desce da sua razão, desce da sua prepotência, desce dos seus argumentos, desce da tua espiritualidade orgulhosa, desce da tua religião, desce. Deus está esperando você para falar contigo. É incrível, porque Deus mora no alto, mas se encontra com você no vale. Porque lugar de crente que teme a Deus é no vale, porque vale é lugar de comunhão, é lugar de intimidade, é lugar de adoração, é lugar de louvor. Aleluia! Desce a casa do oleiro. Então essa é a terceira lição que nós aprendemos. É preciso descer. Quando Deus usa Miqueias, lá no capítulo 6, salvo engano, é o versículo 8, Miqueias diz assim: o que é que o Senhor requer de ti, senão que andes em humildade e que pratiques a justiça e a verdade? É uma forma de Deus dizer assim: não estou te pedindo nada além de anda em humildade, pratica a justiça e ama a benignidade, a beneficência. Então é preciso descer. A quarta lição que nós vamos aprender nesse texto está no versículo de número 13, e eu quero lhe destacar que a quarta lição é a seguinte: Deus não faz alianças políticas. Deus não faz alianças políticas. Eu gosto sempre de dizer o seguinte: Deus não toca orquestra sinfônica para ninguém. Deus não bajula ninguém. Não precisa. Jeová dos exércitos fazendo continência para ninguém. Por quê? Porque ele é Deus. Ele é o Senhor. Ele determina. Diga comigo: Deus não pede, determina. Olha o versículo de número 13, quando Eliseu olha para o rei de Israel, Jorão, e diz assim: se eu não respeitasse, porque tu não vais aos profetas do teu pai e da tua mãe, você não vai atrás dos profetas de Baal e Azera. Aí no versículo 14 ele diz: eu te digo, perante o Deus em cuja presença estou, que se eu não respeitasse a presença de Josafá, rei de Judá, eu não olharia na tua cara, eu não veria a tua face. É porque Eliseu não era baiano. Se Eliseu fosse baiano, ele dizia: olha, Eliseu é judeu, não olharia para ti, nem te veria. Se fosse baiano do Angico, ia dizer assim: eu não ia nem dar ousadia de olhar na tua cara. É isso que Eliseu está dizendo. Mas é o rei de Israel. Se é o rei de Israel, Eliseu não deveria, vamos usar um termo bem popular, pegar leve. Afinal de contas é o rei de Israel. Só que nós precisamos entender que na relação espiritual não existem alianças políticas. Lembra quando Naamã vem encontrar o profeta Eliseu também no capítulo 5 do mesmo livro que nós estamos lendo e estudando agora? Naamã vem com a sua carruagem. Quem é Naamã? O capitão do exército da Síria. Uma tradução real é ministro das forças armadas da Síria. Quando Naamã chega na porta da casa de Eliseu, a Bíblia diz, nos versículos 9 a 14, que Eliseu não saiu na porta. Eliseu mandou um recado. Esse Eliseu era meio... ele tinha um temperamento meio... né? Ele não saiu na porta. Ele manda um recado. Naamã é o ministro das forças armadas da Síria, está leproso, vem com cartas do rei da Síria. E quando chega na porta da casa de Eliseu, Eliseu diz assim: diga a ele que vá tomar banho. Vai mergulhar no Rio Jordão 7 vezes. A Bíblia diz que Naamã ficou chateado com esse negócio. Se eu soubesse que um mergulho resolveria, eu teria mergulhado em Abana e Farpá, rios de Damasco, mais limpos que os rios de Israel. No entanto, o servo de Naamã diz assim: meu senhor, tu não viajaste 600 quilômetros a cavalo, tu não trouxestes ouro e prata para dar ao profeta, tu não trouxestes roupas de festas para honrar o profeta,
Ou seja, o maior sacrifício você já fez. Quanto mais mergulhar no Rio Jordão, vai lá e mergulha. Pode ser que o profeta tenha razão. O problema é esse. Nós queremos nos relacionar com Deus na base da paparicação. Somos um povo dengoso, queremos que Deus fique fazendo cafuné com a gente. Eu sei que Deus é cheio de carinho, misericórdia, amor, benevolência, complacência. Mas Deus trata conosco de maneira objetiva e prática. Nós precisamos aprender isto. Ele não vai agir conosco dessa maneira. Tem um episódio na Bíblia, é um episódio bem interessante, lá no capítulo 14, me parece que de primeiro livro dos reis, quando Jeroboão, manda a mulher dele procurar o profeta Micaías. O filho de Jeroboão estava doente, a doença era grave, os médicos do reino não puderam curá-lo. Só que Jeroboão havia banido o profeta Micaías do reino. Como ele havia banido o profeta Micaías do reino, ele diz à mulher dele: pinta a tua cara, disfarça teu rosto, coloca uma máscara. O profeta está cego, ele está cego, e você mascarado, ele não vai te reconhecer nunca. Vai lá e consulta o profeta Micaías para ver o profeta Aías, para ver o que, que Deus vai falar sobre o nosso filho. Olha que coisa linda. A Bíblia diz que Aías está dentro de casa, cego, velho, e a mulher de Jeroboão vem com o rosto mascarado. Mas o texto diz assim: que quando ela entrou na casa e o profeta Aías ouviu os passos dela, o profeta disse: por que te apressas, mulher de Jeroboão? O cara está cego e a mulher está mascarada, mas quando ela pisa na casa pelos passos, o Espírito Santo diz para ele: a mulher de Jeroboão chegou e está apressada. E ele diz: por que te apressas, ó mulher de Jeroboão? Assim diz o Senhor Deus de Israel: o menino vai morrer e a tua casa será exterminada, porquanto não honraste o Senhor Deus dos exércitos. Resposta imediata. Porque Deus é soberano, Ele está acima de tudo e acima de todos. As pessoas blasfemam de Deus, murmuram de Deus, xingam Deus, fazem o inferno e pensam que estão atingindo a sua soberania, a sua santidade, a sua majestade. Presta atenção em algo poderoso que eu vou te dizer de Apocalipse capítulo 4. A Bíblia diz que o trono do Senhor está posto sobre um mar de vidro. O que é que significa isso? A terra se abala, os montes se dissolvem, as guerras acontecem, mas o trono de Deus não trinca, não é atingido, ele permanece inabalável para sempre. Só quem pode dar glória a ele faz isso. Quinta lição que nós aprendemos nesse texto, versículo 14 do segundo livro dos reis, capítulo de número 3, a quinta lição que nós aprendemos, e essa eu e tu, desculpa a informalidade, eu e tu temos que entender, presta atenção: a presença de um crente fiel na tua vida muda as coisas. Por isso que eu vou insistir: averigue com quem você tem andado. Cuidado com quem são os seus amigos. Olha o versículo 14, quando o profeta diz a Jorão: vive o Senhor, em cuja presença estou, que se eu não respeitasse a presença de Josafá, rei de Judá, eu não te olharia nem te veria. A resposta só veio porque Josafá estava lá. A presença de um crente fiel muda as coisas. E aí eu te digo uma coisa, querido: a tua presença lá na empresa onde você trabalha muda as coisas.
problema, o irmão chegou para mim outro dia: pastor, eu vou vender a minha parte na empresa. Por quê? Porque houve uma reunião entre os donos da empresa e um deles decidiu vender a parte dele, e quem comprou foi um bruxo. Se tu vai vender por isso, é, por que tu não fica lá sendo luz, anjo de Deus, profeta do Senhor, marcando território? Deus vai te dar vitória nesse negócio, e esse camarada vai se converter ou vai embora, porque as trevas não podem prevalecer contra a luz. A sua presença muda as coisas. Diz aí para o seu vizinho: a sua presença muda as coisas. Irmão, a Bíblia diz que nós somos o templo de Deus. Olha que coisa linda. Nós somos o templo de Deus e o Espírito do Senhor habita em nós. Você sabe o que significa isso? Onde você chega, o Espírito Santo está chegando. Onde você pisa, o Espírito Santo está pisando. Satanás tem que abrir alas. Tem que dizer por demanda: abre caminho, que quem está passando é templo do Espírito Santo. Aleluia. Só quem pode celebre, dê glória e exalte. Você não é qualquer um. Você é a morada do Espírito de Deus. Aleluia. Aleluia. A presença de um crente fiel muda os resultados. A presença de um crente fiel muda a história, muda as coisas. A história prova isso. Eu não vou aqui resgatar exemplos da história, porque o tempo não me permite. Mas a história prova que um crente fiel, num lugar, muda o resultado dos acontecimentos. Sexta lição que eu quero extrair desse texto para a minha vida e para a sua vida. Olha o versículo de número 15. E a sexta lição é essa: o louvor atrai a presença de Deus. Diz para o teu vizinho aí: o louvor atrai a presença de Deus. O profeta disse: trazei-me um harpista, trazei-me um tangedor. E diz assim: e sucedeu que, tangendo o tangedor, dedilhando a sua harpa, o tangedor tinha um ritmo específico, um estilo específico de adoração para invocar a presença de Deus. E enquanto o tangedor tangia o seu instrumento, veio a mão do Senhor sobre o profeta. Eu já disse para vocês, e cantores precisam entender isso com muita responsabilidade: o tempo do louvor no culto não é o momento para esperar o povo chegar para começar a pregação. O momento do louvor, o tempo do louvor, é o convite para que Deus se manifeste e fale conosco. Se eu, cantor, se eu, ministro de louvor, se eu, igreja, não entender que eu não estou apenas preenchendo o tempo, que louvor não é presunto de sanduíche mal elaborado. Louvor é um convite a Deus dizendo: vem falar com a gente, se manifesta porque esse lugar é teu, se manifesta porque a concentração é para ti. Se nós não entendermos isto, a gente vai fazer do louvor só um momento seco da cantoria. Então, quando você chegar na sua empresa amanhã, amanhã é segunda, né? Quando você chegar na sua empresa amanhã, você tem fatura para pagar, cheque para cobrir, cartão de crédito para honrar, quem sabe impostos a pagar, e você está uma pilha, já chegou no escritório com cara de quem comeu e não gostou. Em vez de chegar murmurando e brigando no funcionário, entra com um coração adorador. Antes de atender o primeiro cliente, cria um ambiente de adoração. Você chegou na fazenda amanhã, está seco, o gado está passando sede, a vegetação está seca e desapareceu.
não murmura, começa a louvar a Deus, olhando para o pasto seco e exaltando aquele que abre os céus e manda chuva. O louvor atrai a presença de Deus. Provoca o vizinho e diz para ele: louve. Aleluia. Aleluia. Só para você ter uma ideia, aqui na terra, o momento mais importante de um culto, se a gente pode dizer assim, é a pregação. Porque a pregação é quem instrui, orienta, demarca, aponta. O louvor atrai a presença de Deus e a pregação ensina o caminho. Mas no céu, o louvor é mais importante do que a pregação. No céu eu não serei pregador. No céu não tem culto de doutrina. No céu não tem escola bíblica dominical. No céu é louvor. Louvor, a igreja canta, o coral de anjos canta, o coral da igreja canta. A Bíblia diz que no céu até a luz é musical, porque está escrito que a Nova Jerusalém não se fecha nem de dia nem de noite. E o texto vem nos mostrar que tudo é louvor no ambiente do reino de Deus. Então um culto tem que ter louvor, uma vida tem que ter louvor, uma casa tem que ter louvor, a sua existência tem que ter louvor, o seu dia tem que começar com louvor, o seu dia tem que encerrar com louvor, a sua vida é um instrumento de louvor. Louva. Porque o louvor atrai a presença de Deus. Já vou terminar. A sétima lição que eu quero compartilhar com você desse texto está no versículo de número 15 ainda. E veio sobre ele a mão do Senhor. Diga comigo: e veio sobre mim a mão do Senhor. Diga comigo: a mão do Senhor está sobre mim. Diz para o teu vizinho: a mão do Senhor está sobre você. Aleluia. Quando você louva, a mão do Senhor vem. Está escrito em 1 Crônicas 29, 12, me parece, que em suas mãos há poder e força. Está escrito em Provérbios que em sua mão estão riquezas, em sua mão esquerda estão riquezas e em sua mão direita honra. Está escrito em Isaías 59, 2, que a mão do Senhor não está encolhida para que não possa salvar. Está escrito em Ezequiel 3, 22, Ezequiel diz: e a mão do Senhor veio sobre mim ali. Quando a Bíblia fala do poder de Deus, fala da sua destra, a sua mão direita. Quando a Bíblia fala de Deus tocando em alguém para colocar de pé, diz: a sua destra me tocou. Quando a Bíblia fala de Jesus reinando, diz que Ele está à destra, à mão direita do Todo-Poderoso. Eu quero declarar, debaixo da palavra escrita, que a mão do Senhor veio sobre a sua vida para te dar socorro, para te tirar do poço, para te guiar pelo caminho que você está passando. Aleluia, aleluia, a mão do Senhor veio sobre mim. Se você conseguisse entender o que isso significa, significa que quem bate em você não acerta em você, acerta na mão. O diabo atira flechas e dardos, e a mão do Senhor que
É que você não está vendo, nós não estamos vendo o mundo espiritual, para ver quantas flechas o diabo lançou hoje, de angústia, de depressão, de enfermidade, de acidente, de miséria, e a mão do Senhor tirando as flechas, e você caminhando, sem perceber que há um mundo espiritual à tua volta, mas o Senhor te dando livramento. Sinto a presença de Deus de maneira extraordinária e rica nesse lugar. Aleluia, aleluia. Oitava lição: veio a ordem do Senhor e disse, assim diz o Senhor, versículo 16: o Senhor deu uma ordem. O Senhor dá ordem, o Senhor determina. Ele é tão poderoso quando ele abre a sua boca, que a Bíblia diz que a terra é sustentada pelo poder da sua ordem, pelo poder da sua palavra. A sua ordem é tão poderosa. Eu amo esse texto de Jó 37, 38, 39, 40 e o 41. Coisa linda ali. Porque ali o texto está falando da grandeza de Deus, e ele diz assim: eu dou ordem, eu chamo os raios pelos nomes, e eles se apresentam a mim e dizem-me: eis-nos aqui. Eu digo aos rios: venham, e eles nascem. E eu lhes digo: parem. E eles congelam pelo sopro da minha boca. Eu digo: a relva vem e ela nasce. Eu lhe digo: murcha, e ela murcha. Ou seja, a sua ordem muda as coisas. Diga comigo: Senhor, uma palavra tua muda tudo na minha vida. Aleluia. Agora vamos lá, vamos finalizar. Qual foi a ordem do Senhor? Versículo de número 16. A ordem do Senhor foi: cava, cava mais. Você está no deserto já? Cava poços, abre covas. Cova aqui não é sepultura, são poços. Por quê? Porque no deserto não tem reservatório de água. Mas por que não tem reservatório no deserto? Porque lá também não tem água. Mas olha, presta atenção nisso: quando Deus te mandar cavar poços, cave, e não se importe se tem água, porque se Ele está mandando cavar poço, é porque Ele já pensou numa ideia para mandar água. Cava, não fica tentando procurar o milagre antes da tua parte ser feita. Olha Elias, Elias sobe no monte e diz ao seu servo: fica olhando aqui, porque eu vou orar para que venha a chuva sobre a terra. E a Bíblia diz que Elias ora e manda o menino, ou o garoto, ou o servo, o seu servidor. O servidor vai lá e olha e volta: não tem sinal nenhum não, o céu está claro aí como meio-dia, não vai chover não. E Elias ora de novo, e o camarada vai lá e olha: não tem sinal nenhum de chuva não, profeta, o negócio lá está seco ainda. E Elias ora a segunda, a terceira, a quarta vez. De repente a Bíblia diz, isso é interessante, que Elias colocou a sua cabeça entre os joelhos. É mais do que colocar o rosto em terra. Não dá para eu exemplificar aqui, eu vou ter que fazer um malabarismo. Era a posição que as mulheres de Israel davam à luz. Presta atenção nisso. Tem milagre que depende de dor de parto. Tem milagre que você tem que se colocar na condição de dar à luz. Vai nascer. Pode até doer, mas vai nascer. Requer uma posição malabarista, mas vai chover. Diz para o teu vizinho: continua cavando. Você já está no deserto, então cava poços. Crie circunstâncias de milagre para a sua vida.
Não se torne inerte. Não deixe que a crise lhe paralise. Cave poços. Essa é a ordem. E o versículo 17, décima lição: porque assim diz o Senhor, não vereis vento, nem vereis chuva, todavia esse vale se encherá de tanta água, que bebereis vós e o vosso gado e os vossos animais. A décima lição, diga comigo assim: o milagre virá maior do que eu pedi. Olha o versículo 18 e 19. Vou lhe provar que o milagre vem maior. Olha o 18 e 19. E o Senhor ainda diz assim: e isto ainda é pouco aos olhos do Senhor. Ou seja, Ele não apenas vos dará água para beber, mas também entregará os moabitas nas vossas mãos. E o versículo 20 diz: e entregará as suas cidades, e os seus poços, e o seu campo, e entregará toda a terra dos moabitas. Presta atenção, quando você segue a orientação, quando você desce, quando você ouve Deus, quando você obedece, o milagre acontece maior do que você planejou. Você está querendo água e Deus está dando água e vitória. Você está querendo água para você e Deus está dando água para você e para o teu rebanho. Você está querendo não morrer no deserto e Deus está dizendo: além de te tirar do deserto, eu vou te entregar as cidades dos teus inimigos na tua mão. Levante a sua mão em nome de Jesus e eu quero declarar, debaixo da autoridade de Deus, segundo a sua palavra, que Deus está liberando sobre a tua vida neste tempo uma porta de provisão. E eu profetizo em nome de Jesus, dizendo: assim diz o Senhor, uma porta está se abrindo para o meu povo, e eu vou surpreender você com a minha intervenção, diz o Senhor. Fica de pé em nome de Jesus. Se você está anotando, anota a décima primeira, não vou comentar mais. O poder de uma oferta. O versículo 20 diz que quando eles receberam a ordem, diz assim: e pela manhã, no horário da oferta de manjares, eis que as águas vinham pelo caminho de Edom e encheu a terra. Por que que o Senhor escolheu o momento da oferta? Porque o momento da oferta é o momento do desprendimento do que eu tenho para Deus, na consciência de que o que Ele tem para mim é muito maior do que aquilo que eu posso oferecer para Ele. Isso é tão poderoso que a Bíblia diz assim: dai, ser-vos-á dado, boa medida, sacudida, recalcada, transbordante, se vos dará. Lucas 6. É no momento que eles estavam ofertando que o milagre do Senhor aconteceu. Pergunta: como veio essa água para o deserto, pastor? O historiador diz que uma enchente em Edom, na Idumeia, fez com que as fontes da Idumeia transbordassem e não puderam conter a quantidade de água, e a água jorrou para o deserto. Presta atenção numa coisa: pode ser que o milagre não tenha acontecido hoje, porque nem sempre Deus faz o milagre onde você está. Às vezes Deus faz um milagre em outro lugar, para que as correntes venham ao teu encontro. Então, ainda que você não esteja vendo chuva, presta atenção, porque você pode ouvir barulho de correnteza. Aleluia. O cristão não fica se guiando pelo que vê, ele também para a fim de ouvir. Provoca seu vizinho, fala com ele aí: ah, barulho de correnteza.
Eu estava em João Pessoa ontem, e o tema da escola bíblica de pastores e líderes que eu ministrei no estado lá da Paraíba foi sobre o misticismo religioso e a igreja no século XXI. E uma das coisas que eu estava falando com eles era sobre sonhos, porque dentro desse ambiente místico religioso, as pessoas desenvolveram a ideia de que todo sonho é profético, todo sonho tem significado e cada coisa simboliza alguma coisa. Por exemplo, pastor, sonhar com cobra é o quê? Pode ser cansaço, tribulação. Eu não estou dizendo que Deus não fala por sonho, porque eu acabei de dizer que fala. Eu só estou dizendo que nem todos os seus sonhos são Deus falando. A ciência diz que eu e você sonhamos no mínimo 100 vezes por noite. Se cada sonho for Deus falando, é uma... Ai, meu menino. Aí, nesse ambiente, sonhei com uma correnteza, é luta que está vindo. Ei, na Bíblia Sagrada, correnteza nunca foi luta. Na Bíblia Sagrada, a correnteza é abundância. Olha aí o texto. Lá em Isaías 58, diz que o Espírito do Senhor virá como uma torrente de águas. Lá em Isaías 32, diz que a terra transbordará e os rios se encherão. E o deserto será tornado um oásis. Na luta tu já está, irmão. Se vier mais luta, desmantela. Como diria minha avó, desloca a bacia. Você já está no deserto. Cara, já está morrendo na tribulação. E aí vem uma correnteza aí que é para matar. Já morreu. Eu vim nesta noite te dizer em nome de Jesus que Deus está mandando provisão, abundância, milagre, porta aberta. Você vai sair do deserto. Você não me ouviu, eu vou repetir. Você vai sair do deserto. O vale vai se encher de água. Vou repetir, o vale vai se encher de água. Haverá chuva na tua lavoura, haverá chuva na tua família, haverá chuva na tua terra. Aliás, deixa eu profetizar, agora não apenas espiritualmente, mas literalmente. Chuva para o sertão onde a seca está assolando. Nós declaramos nuvens carregadas e chuva em abundância para a glória de Deus. Recebe o milagre de Jesus. Uma oferta abriu o caminho do milagre. Deixa eu dizer duas coisinhas, só para a gente concluir, você me entender. Uma coisa, Deus confundiu o inimigo. Não vou ler o texto, mas do versículo 21 ao versículo 26. A Bíblia diz que quando os moabitas acordaram pela manhã e levantaram e olharam para aquela quantidade de água, a Bíblia diz que eles viram sangue. Presta atenção. O teu milagre, na visão do teu inimigo, é derrota. Na tua visão, é milagre. Por que isso? Porque Deus está confundindo o teu inimigo. Porque o que Deus deu a você foi para você, não foi para ele. Eles levantaram, diz a Bíblia, e viram um mar de sangue. E a Bíblia explica, porque a luz do sol batendo sobre as águas, da distância que eles estavam, eles viram as águas avermelhadas e pensaram que eram sangue. Sabe o que, que eles fizeram? Eles largaram as armas e disseram, olha, eles já se mataram. Vamos lá de mão vazia para buscar as coisas, o gado, os cavalos, os objetos de valor, o mantimento. E eles foram desarmados para o despojo. Quando chegaram lá, o exército de Israel, de Judá e de Edom está vivo, bebendo água e muito preparado para a batalha. Eu quero te dizer nesta noite que Deus vai confundir o teu adversário.
ele vai ficar tão desnorteado nesse processo que não vai alcançar você. O teu adversário não vai ter a visão que Deus está dando para você, porque a visão não é para ele, a visão é para você. A água não é para Moabita, a água é para o povo de Judá. Aleluia! Dá uma olhada no seu vizinho, dá uma sacudidela de leve nele e diz para ele assim: um milagre é para você. O inimigo vai ser confundido, vai ficar aturdido, vai ficar perturbado. Encerra com o versículo 27, que eu preciso lhe dizer isso antes de terminar. Encerra com o versículo 27: não compartilhe a sua vitória com pessoas rebeldes. Muitas vezes Deus coloca uma vitória na nossa mão e a gente compartilha com a figura errada e perdemos. A Bíblia diz no versículo 27 que quando o rei dos Moabitas viu que havia perdido a guerra, ele pegou o seu filho que haveria de reinar em seu lugar e o ofereceu em holocausto sobre um muro. Aí a Bíblia diz assim: pelo que os filhos de Israel, vendo isso, se retiraram dali. Se afaste de gente que não tem temor de Deus. Se afaste de gente que cultiva murmuração, idolatria, coisa ruim, sentimento ruim. Se afaste de gente que te joga para baixo. Fica perto de vitoriosos, porque vitoriosos te projetam, vitoriosos te levantam. Manda as carpideiras da tua vida embora, manda os agoreiros da tua vida ir embora, manda aquele povo que só fala de tribulação, de murmuração, que te deixa em depressão quando vão na tua casa. Não, evita. Você faz parte de um exército que venceu. Diga comigo: eu faço parte de um exército que venceu. Pai, a tua palavra foi pregada, e eu declarei conforme a tua palavra, que o Senhor interfere na nossa crise. Eu não blefei, Senhor. O Senhor sabe que eu não prego sem crer no que estou falando. O Senhor sabe que eu creio, e creio poderosamente, potencialmente, naquilo que declaro para a tua igreja com base na tua palavra. E eu quero pedir sinal, sinal do céu, para a vida da tua igreja. Eu quero pedir esta semana, Senhor, tem gente acompanhando pela internet, tem gente aqui. Esta semana eu quero um sinal de provisão. Domingo, Senhor, eu quero compartilhar com a tua igreja testemunhos de irmãos que receberam sinais de provisão. Vai chover na fazenda do teu servo. Não sei como isso vai acontecer, contrariando as perspectivas dos cientistas, mas o Senhor é quem enche as nuvens de água. E se não tiver nuvem carregada sobre os nossos céus, o Senhor enche em algum lugar e faz o vento trazê-las. Mas nós estamos agora declarando que o Senhor interferirá na nossa crise, qualquer que ela seja. Tem gente aí, Senhor, que a fábrica, a empresa, a loja está quase parando, o cliente não entra mais, não tem contrato de serviço, quem ficou devendo não veio pagar. Eu quero pedir nesta noite de domingo que o Senhor interfira nessa crise e abre caminhos e portas. Move as águas. Move as águas. Se necessário for, Senhor, provoca redemoinho em algum lugar. Mas traz respostas como o Senhor fez com Israel quando no deserto, e um redemoinho trouxe codornizes. Se for necessário, faz chover em Edom,
para encher o deserto, ou seja, abastece em algum lugar para que transborde para nós, mas nós recebemos a tua promessa de milagre em nome de Jesus.